Linda, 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 es linda. Larga-me. Cada vez que passo para aquele gajo, pá, digo que é para larga-me. Don't be a drag, just be a queen. Don't be a drag, just be a queen. Don't be a drag, just be a queen. Again. Eu comprar. Não, eu comprar não. Não tenho dinheiro. Não acabou. Não. AX, tens aí? Estão a fumar. Não. Thank you. Cheira bem? Não é? Vou fazer o jantar. Cheira bem. Eu gosto é destes chinelos que fazem assim na ponta. Eu também acho tanta graça. O gajo lá no hotel anda com isso. Não há para mulheres. Anda lá. Eu acho que andar com uma coisa daquela cheia-me aquilo do pé. Aquilo tem que ser muito grande, que é para conseguir enfiar o pé lá para a frente. Tem pinta de mafioso. Tens fita velcro no pé. Pronto. Oi. Está lá bem? Está lá. Não. Obrigada. Não, não tenho dinheiro, amigo. Já fodi o dinheiro todo aí com eles. Vá, tem que vir embora. Escuta. Tudo bem, também até na volta do 20 vista, cara. Olha aqui, queres ir de cavalo até lá? Não. Valeu. Olha, mas também depois vais vender a reportagem.